E aí, galera, tudo bem? Aqui quem fala é o Kaique, estamos aqui com o Vinícius. Fala, galera! Bom, gente, aqui a gente vai jogar mais uma partida de Slither. Eu vou ter que jogar no celular do Kaique. Já tá no meu mod, agora partiu. Agora é do dedinho, digidinho. Opa, sim. Essa nem comeu. Agora é minha vez. Aprenda com o mestre. Opa. Vamos ver onde tá. Olha esse negócio. Aí agora achei um grande. Nossa, morreu. Morri pequeno, velho. Ai, que bosta é essa que tá na minha tenda? Eu morri com 64. Ai, que te quebra. Vem. Vou ter que ir agora. Toma! Retoma! Chupa. Minha vez. Vou jogando. Ó. Só nos mod bosta. Bosta. Mas é melhor que jogar naquele modo. Mas melhor? Pera aí, olha o português, Vinícius. Mas melhor? Nossa, Vinícius grande. Toma, chupa, otário. Viu? Eu já matei um grandão aqui, ó. Então eu vou ir partir pro meio. Tô quase no meio. A vez vai. Nossa. Vou matar. Fazer zigue-zague. Não, vou circular ele, não é melhor. Toma. Mas melhor é o seu cu, Vinícius. Não tem uma melhor, não. Não. É. Melhor. Nossa, what the fuck? What the fuck, filho? Ainda eu vou matar esse cara, tá mentando, né, o senhor de... Pera aí, agora eu acho que eu vou matar ele. Vou matar. Vai, cara, vou te matar. Ah, eu vou matar vermelho. Vou partir pra matar vermelho. Nossa. Ah, aí. Kaique tá falando que vai logo e ainda ele quer que ele quer jogar. Né, Kaique? Eu não vou! Eba! Agora vem do Kaique. Felizmente. Vamos nessa, galera. Ah, tá. Ó, ela vai me entregar o pontinho dela. Essa ruim. Me dá seus pontos. Eita. Que ruim, eu não falei com ele, mas tá bom. Agora é minha vez. Vou com essa daqui do Google Play. Nossa, velho, não, eu vou ter que morrer. Não. Vou ter que morrer. Não, tem que saber. Eu vou ter que morrer. Não, tem que saber. Não, Kaique.
Tem que preparar tudo. Ah. Tem que preparar tudo. Tem que preparar tudo. Pai, é você, Vinícius. Aí, ó, que mod ruim. Aí, ó, batei já um. Você que é ruim, não vem culpar o mod. É bom! Não vem culpar o mod. Sabe nem matar um grandão aí. O que é o grandão aqui, ó? Tá vendo? O grandão é tua bunda. Aí, ó. Ó, grandão, ó. Grandão. Tá carro derrapando? Então. Eu sou um carro. Ah, velho, que paia. Não, tem que ser assim. Ah, que paia. Tem que ser assim. Ah, velho, tem que ser assim. Eu de coração. Não diga, não precisa. Me dê! Tô mandando, me dê. Me dê agora. Isso, fodeu. Tá bom. E se acha que não se esqueça. Ah, basta. Mano, não dá, não precisa. Gente, se vocês estão gostando do vídeo, deixem no comentário. Like e o comentário. Ah, moleque, vou passar daqui, ó. Essa bosta. Ó, oh, já torei um aqui, ó. Já torei. Eita, pegou o grandão aqui. Eu vou matar. Galera, não vou deixar de matar ele. Galera, eu ensinei. O teu cu que ensinei. Ô, Vinícius. Ô, Vinícius. Ô, Vinícius. Não! Me para de falar, seu... Au. Desgrigadão. Marca digital. Isso é muito pequeno. É, mas dá pra gastar. Eita porra. Obrigado pelos pontos. Deixei nenhum pra trás. Só olho gordo. Isolado. Tá porra, passei pelo meio. Eita caçambas. Ah não, vai tomar na jariqueira. Esse cara que matou. Agora vê se você gosta tanto dessa música. Sim, a Bibi é minha. Eu sou a pantera. Papai! Mamãe Granelli, vem. Toca, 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 toca. Beleza, galera. Tô querendo pintar. Ah, não. Tentou salvar ele, só que não deu. Tentou salvar. Tá parceria, sabia? Essa daqui, ó. Olha que corneira. Essa verde com roxo aí. Se ferrou. Se ferrou. Agora eu pego ele e a migadilha. E o amigo dele. Explosão. Oi. Um granado. Também vou pegar esses dois aqui, só por raiva. 4, 6, eu acho que tá bom, né? Bombom ganado. Invasão, é. Beleza, morreu um ali, morreu um ali. Pá, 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 pá. Eu tenho que pegar um pouquinho. Beleza, valeu. Toma, trouxa. Come aí, meus bichinhos de estimação. Quero com o peso bichinho de estimação. Foi pela janela e avistei minha vizinha. Carinhosa, brincando com assassino. Olá, o Vinícius, ó. Oitavo, você tá no oitavo. Só que eu não sou o Vinícius, eu sou o Caíque. Só na minha mulher. E do Gugu. Do Gluglu? O que que é isso? Do Gluglu. É glu, é glu, glu, glu. Gru, gru, gru. Não sei falar. Se não sabe, não canta. Palhaças, velho. Olha isso daqui. É minha vizinha. Menina carinhosa. Brincando com essa chininha. Ainda perdi. Perde, seu ruim. Eu não quero. Eita, pô. A mensagem do WhatsApp. Eita, botei. Vocês viram? Ah! Ui! Ah, pode ser viado.
esqueci. Vixi. Ela, mãe, ela tava muito no carrinho. E fui eu. Galera, minha mãe perguntou se eu fiz um monte de coisa. Eu vou matar esse cara. Cara, tô pequeno. Ai. O que você fez? Sim, bem-vindo. Ah, tá. Tira a mão daí. Eu vou pegar esse cara, toma. Tá ouvindo, galera? Tá uma surra no inglês. Ó, o senhor. O cara. Cara, eu vou matar um grande aqui, filho do céu. Galera, se ele morreu, deixa no comentário. Vou dar um chute na bunda. Oh, morreu. Morreu, people. Morreu. Aqui é um monstrão aqui. Mentira, essa hora você devia estar mais grande, ó. Mentiroso! Ele morreu? A galera. É porque eu tô gastando. Eu tô fazendo assim, ó. Ó, se você não morreu, você, então você não morreu. Tá, tô. Mas tá. Se você morreu, a galera vai contar. Tá bom. Você morreu? Não. Tá bom, a galera vai contar. Vai se apertando aí, cobrinha sua lá. Olá, os pontinhos para mim. Tata, ó, no quinto lugar, Tata. Tata. Tata, tá bom. Ô, cara, eu tô muito grande, velho. Ó, que burro. Deixa eu cortar isso daqui, ó, pé. Ah, moleque! Olá, Vinícius e Otávio! Ô, louco, vai comer, tio? Vai. Antes de o Vinícius morrer, gente, eu posso pedir mais um favor? Deixa o seu like, por favor. Compartilhe nas redes sociais e tudo, no WhatsApp, Facebook, mandem para os seus amigos no WhatsApp, que a gente tá fazendo canal, começou hoje mesmo, a gente começou a fazer esse canal, não, nem canal, a gente só tá fazendo um vidinho, né? Então, em sétimo lugar. A gente vai fazer um vídeo de vez em quando, mas não vai ser nenhum canal, tá, gente? A gente só vai fazer... Lembra aquele vídeo lá que a gente postou aqui? Do Minecraft, né? Uhum. Gente, pra quem não sabe, a gente postou um vídeo do Minecraft pra quem não... Não assiste. É, pra quem não vê Minecraft, essas coisas. De castigo, por exemplo. Nossa, cara, morreu um aqui. Eu tô mó brindão aqui. Se alguém me matar, eu vou gritar. Lugar. Eu vou gritar muito. Vou gritar muito mesmo. Ah, velho. Então, galera, a gente vai ter que encerrar o vídeo por hoje. Então, foi isso. E falou.